Olá, futuros federais! Sejam bem-vindos aqui ao Aprenda a Calcular, o seu canal focado em matemática e raciocínio lógico aqui no YouTube. Eu sou o Professor Bomba, pessoal. Estou aí hoje com vocês com a segunda parte da revisão aí para os IEFs, tá certo? Então você aí de todo o Brasil que vai tentar entrar no IEF, fica ligado aqui no canal. Eu coloquei já muitas aulas, tá certo? Focada aí nos IEFs. Eu também tenho aulas básicas para quem tem um pouquinho mais de dificuldade em equação, regra de 3, tá certo? Então aqui no canal a gente oferece aulas, pessoal, para vários concursos. Eu tenho aula para Polícia Militar, tá certo? Aqui no canal tem aulas para Enem. Você que tem um colega aí que vai fazer Enem, pode indicar aqui o canal. Que vai fazer a ESA, tá certo? Aprendiz de marinheiro, fuzileiro, nos concursos em gerais e também as aulas de matemática básica, tá bom? Então se você quiser, pessoal, tá assistindo mais aulas aí para dar um suporte ainda maior para você que está se preparando aí para o IEF, pode assistir as aulas básicas também, que com certeza vai ser de grande ajuda, tá bom? Galera, gostaria de agradecer a todos que curtem e compartilham o nosso canal. Muito obrigado mesmo, vocês nos ajudam muito, tá certo? Com o compartilhamento e com a curtida. Quando você curte o nosso vídeo vai lá para as primeiras páginas, pessoal. Então isso dá uma força muito grande aqui para o nosso canal, tá bom? Então vai lá, empurra o dedão no like aí, que com certeza esse vídeo também vai lá para as primeiras páginas do YouTube, para que outras pessoas também possam chegar até o nosso canal, tá bom? Galera, então vamos lá começar a nossa aula. Aí a gente tem o seguinte, bora lá. Suponha que na Casa da Cultura de Campo Grande, uma apresentação teatral se repita a cada 3 meses, uma exposição de artes plásticas se repete a cada 4 meses e um show musical de artistas da terra se repete a cada 6 meses. Se uma companhia teatral, um artista plástico e um cantor estrearam juntos nesse centro cultural, a próxima vez em que eles se apresentarão novamente juntos será ao fim de... Galera, veja essa partezinha aí, ó. Olha só o que ele está perguntando. A próxima vez que eles estrearão juntos, tá certo? Então, ó, essa parte toda aí, tá certo? Que está sublinhada, pode ter certeza, gente. Sempre que vier essa ideia aí, parece até meio que está querendo adivinhar o futuro, né? Quando vai acontecer isso novamente? Sempre que vier essa ideia, o seu trabalho vai ser calcular o MMC, tá bom? Então, o que que você vai fazer, ó? Você vai pegar os valores, 4, ok? Depois você vai pegar, ó, 3, todos os valores envolvidos, tá? O outro, ó, o 6, e vai fazer aqui, ó, o cálculo do MMC, tá bom? Então, ó, qual o menor número? Lembre que o MMC é o menor número que divide pelo menos 1, perfeito? Então, qual o menor número que vai dividir pelo menos 1? Ó, o 2, que dá 2, 3 e 3. Depois, ó, qual o menor número que vai dividir pelo menos 1? Sempre que tiver par, o menor número vai ser o 2, galera. Então, ó, 2, que vai dar 1. Como não dá para dividir o 3, ó, eu repito. E qual o menor número que vai dividir o 3, pessoal? A gente sabe que vai ser o 3, perfeito? Isso vai dar 1, 1 e 1. Galera, o MMC vai ser 2 vezes 2, 4. 4 vezes 3, 12. Isso quer dizer, então, que depois de 12 meses... eles vão estar se apresentando juntos novamente, tá certo? Então, a resposta correta, pessoal, vai ser 12 meses. Resposta, letra A de amor. Essas questões são facílimas. Não esqueçam, pessoal, se vier a ideia de divisão, repartir, cortar, tá certo? Distribuir com as expressões maior possível e menor possível, MDC. Agora, se vier perguntando quando vai acontecer isso novamente, uma ideia de previsão de futuro, aí é MMC, tá ok? Muito bem, futuros federais, futuros engenheiros, futuros médicos, futuros advogados. Vamos lá para a nossa próxima questão, questão número 2. Um esqueleto humano típico possui 206 ossos. Considerando essa informação, o número máximo de ossos que todos os esqueletos juntos do texto 2 podem apresentar em notação científica é de... Aí, ó, eu botei entre parênteses, pessoal, para considerar que o texto estivesse dizendo que tem 7 esqueletos. Só uma observação nisso aqui, gente. As informações, muitas das informações que vocês vão precisar para responder as questões de matemática vão estar no texto de português. Então, tomem cuidado com isso lá na sua prova, tá certo, pessoal? Porque muitas informações que você precisa para estar podendo responder a questão de matemática vão estar dentro do texto de português. Então, eu dou a sugestão para vocês de começar primeiro fazendo a prova de português, porque aí vocês já vão estar mais inteirados aí sobre toda a prova, tanto redação como matemática, tá ok? Então,
Então, galera, olha só. Ele diz que são 7 esqueletos. E cada esqueleto tem 206 ossos, tá certo? Então, ó, vou perguntar para a Bombinha quantos ossos ao todo a gente vai ter. E aí, Bombinha, como é que tá as coisas? Diz aí pra gente, quantos ossos a gente vai ter ao todo aí dentro de 7 esqueletos, sabendo que cada esqueleto tem 206 ossos? E aí, pessoal, tudo bem? Ah, essa é muito fácil. É só multiplicar 7 vezes 206, que dá 1.442 ossos. Valeu, Bombinha! Você é fera mesmo. Sempre que eu tenho alguma dúvida, você vem aqui e ajuda a gente. Você é o cara, Bombinha. Muito obrigado mesmo. Galera, então olha só. Bombinha mostrou aí pra gente que tem ao todo 1.442 ossos, tá certo? Mas nota que ele pediu em notação científica, tá? O que é notação científica, pessoal? É multiplicar o número que você tem por uma potência de 10, sendo que esse número você vai o quê? Vai reduzir para uma forma que fique com ele sendo maior do que 1 e menor do que 10, tá? Então, para isso acontecer, você vai andar com a vírgula, ó, uma, duas, três vezes, até ele chegar ao número 1,442. Então, em notação científica, 1.442 vai ficar 1,442, tá ok? Sempre multiplicar por uma potência de 10. E quem vai ser o expoente? Ó, como eu andei 3 vezes com a vírgula, o expoente vai ser 3. Como eu andei para a esquerda, fica positivo, tá ok? Então, dessa maneira, galera, não tem como errar. Perceba aí que a nossa resposta vai ser letra D, tá certo? Então, a resposta correta aí, letra D, perfeito? Muito bem, galera. Tenho certeza que daqui a pouquinho vocês vão detonar aí a prova do IEF. Caixa em forma de paralelepípedo retângulo de 4 decímetros de largura e 10 decímetros de comprimento comporta exatamente 80 litros de água. Encontre o volume de outra caixa que tem a forma de um cubo, sabendo que sua aresta é equivalente à altura da primeira caixa. Pessoal, perceba que ele não deu a altura da primeira caixa, mas ele deu quanto cabe dentro dessa caixa, tá certo? Quantos litros cabem dentro dessa caixa? Ele diz que são 80 litros. Então a gente vai usar essa informação, tá certo? Para chegar à conclusão da altura da primeira caixa, que vai ser igual à aresta do cubo. Aí fica fácil achar o volume do cubo, já que o volume do cubo é a aresta ao cubo, perfeito? Antes disso, é bom vocês lembrarem da seguinte relação. Não esqueçam disso, federal. Olha só, aqui você vai ter o seguinte, ó. 1 metro cúbico equivale a 1.000 litros. Não esqueça disso. Também não esqueça que 1 decímetro cúbico equivale, ó, a 1 litro. Percebeu aí, federal? Então, ó, a gente tem essas informações. Aí, ó, eu vou mostrar aqui a primeira caixa, tá? Aqui é a primeira caixa. Perceba que ele informa que aqui são 4 decímetros, tá? Então, ó, essa medida aqui vai ser de 4 decímetros, ok? E ele informa, pessoal, que essa outra medida aqui vai ser de 10 decímetros, perfeito? Então, essa outra medida, ó, é 10 decímetros. Sendo que ele não informa qual vai ser a altura, que está chamando de H, tá? Eu vou chamar de H. Sendo que essa altura vai ser igual, ó, à aresta dessa outra figura aqui, perfeito? Então, ó, aqui eu vou ter que essa aresta vai ser igual à altura da primeira figura. Como um cubo tem todas as arestas iguais, todas as medidas vão ser igual a H, tá certo? Então, ó, eu tenho que todas as medidas aqui, ó, vão ser H, tá? Ora, sabendo disso, pessoal, se eu achar H, eu acho o volume. Como é que eu vou achar H? Através da... Primeiro, eu vou usar essa relaçãozinha. Ele está informando, ó, que 80 litros de água, tá certo? É o que cabe aqui dentro. E o que são 80 litros, pessoal? Perceba, ó, 1 litro é 1 decímetro cúbico. Então, se ele está dizendo que tem 80 litros, lá dentro daquela caixa cabem 80 litros, ele está informando que cabem 80 decímetros cúbicos. Então, com isso, eu já sei o volume aqui dessa caixa, ó, 80 decímetros cúbicos. Com esse volume aqui, pessoal, eu consigo achar o valor de H, porque eu sei que volume de um paralelepípedo retângulo é o produto das três dimensões. Não esqueça disso, tá? Então, ó, volume vai ser 10 decímetros vezes 4 decímetros vezes a altura que eu quero achar. Agora, é só substituir no lugar do volume e botar 80. Ó. Vai ficar 80, que é igual a 10 vezes 4, que dá quanto? 40 vezes H. 40 está multiplicando, vai passar para o outro lado o quê? Dividindo. Isso quer dizer, então, que H vale quanto?
2 decímetros, perfeito? Ora, se h é 2 decímetros, então a gente achou que a aresta do cubo é 2 decímetros. E aí fica facílimo achar o volume do cubo, porque a gente sabe que o volume do cubo é a aresta ao cubo, tá certo? Então, vou botar aqui, ó, volume vai ser 2 decímetros elevado ao quê, federal? Elevado ao cubo, volume vai ser 8 decímetros cúbicos, ok? Então, essa vai ser a solução, tá ok, gente? Então, perceba aí que essa vai ser a resposta, não botei aí, tá certo? Opções apenas para a gente resolver mesmo, para dar uma revisada no assunto. Não esqueça aqui, ó, nessas unidades fundamentais, tá bom? Era isso, galera. Vamos aí para a nossa última questão de hoje. Espero que vocês estejam entendendo direitinho. Qualquer coisa, bota aí nos comentários, tá? Não esquece de curtir e compartilhar, tá bom? Curte, compartilhe o nosso canal, que é dessa maneira que a gente consegue chegar a mais pessoas. Vamos lá para a nossa quarta e última questão de hoje. Olha só. O volume do bloco retangular abaixo é obtido pelo produto de suas três dimensões. Isso a gente já sabe, é o volume do paralelepípedo retângulo. A gente já está sabendo disso, ó. Baseado nesta informação, podemos afirmar que o polinômio que representa o volume deste bloco é igual a... Pessoal, o que é um polinômio? Polinômio é uma expressão, tá certo? Onde você vai ter vários termos, perfeito? Então, ó, é só você multiplicar todos os termos e depois deixar tudo arrumadinho e procurar qual é a resposta correta. Então, é isso que a gente vai fazer, ó. Volume vai ser igual a quê, federal? Ó, 2x mais 3 vezes quem? X mais 1 vezes quem? X mais 2. O volume, ó, vai ficar igual, vou multiplicar aqui primeiro, ó, vai ficar 2x vezes x, 2x ao quadrado, 2x vezes 1, 2x, 3 vezes x, 3x, e 3 vezes 1, dá 3, tranquilo? Agora, nota que isso tudo ainda vai multiplicar mais uma vez, vai multiplicar por x mais 2, perfeito? Então, galera, e nota que se eu quiser, ó, eu posso já dar uma arrumadazinha nisso aqui dentro, porque eu tenho 2x e 3x, eu posso somar para ficar um pouquinho menor. Vai ficar 2x ao quadrado, aí 2x mais 3x dá quanto? Ó, 5x mais 3. Isso multiplicado por x mais 2. Galera, aqui vai ficar volume é x vezes 2x ao quadrado, 2x ao cubo, x vezes 5x, 5x ao quadrado, e x vezes 3, 3x. Agora eu vou multiplicar o 2 por cada um daqueles termos. Ó. 2 vezes 2x ao quadrado, 4x ao quadrado, 2 vezes 5x, 10x, e 2 vezes 3, 6. Federal, volume vai ser igual a, pegando agora os termos que são iguais, não esqueça, eu só posso somar o que é igual. Eu posso somar banana com banana, maçã com maçã, duas bananas mais três bananas, cinco bananas. Três maçãs mais quatro maçãs, sete maçãs. Mas eu não posso somar coisas diferentes. Eu não posso pegar três bananas e somar com quatro maçãs. Eu vou ter sete o quê? Não dá. Então, a gente tem que somar aquilo que é igual, tá ok? Então, muito lindo. Olha só, aqui a gente tem o seguinte. 2x ao cubo. Aí, ó, x ao quadrado eu tenho aqui e tenho 4. Então, 5x ao quadrado com 4x ao quadrado, eles são iguais, ó. Tem o mesmo x ao quadrado. Então, você vai ficar com 9x ao quadrado. 3x com 10x, você vai ficar com 13x mais 6. Agora, é só procurar a resposta. Perceba que a resposta correta vai estar em qual opção aí, ó. A gente vai ter a resposta correta na opção A, tá certo? Então, resposta correta, letra A, tá ok? Galera, vamos lá. Na verdade, a gente ainda tem mais uma questãozinha. A gente tem a questão 5 aí, tá certo? Ao todo vão ser... três partes da nossa revisão, cada parte com cinco questões. E a gente tem aqui a nossa última questão de hoje, que diz o seguinte. Na granja caipira, 32 galinhas produzem em média 100 dúzias de ovos em 10 dias. Quantas dúzias de ovos serão produzidas por 8 galinhas em 16 dias? Eu tenho certeza que você, que vai ser um futuro federal, já identificou o assunto dessa questão. Qual é o assunto dessa questão? Diz aí para me escutar. Esse mesmo. Regra de 3. Você falou mentalmente, mas eu escutei. Então, aqui é o seguinte, ó. Você tem aqui galinhas, tá? Então, você vai enumerando, ó. Galinhas, que são quantas? 32. Aí, ó, dúzias. Dúzias. Dúzias, ele diz que são quantas? 100 dúzias de ovos. Em quantos dias? Dias, 10. Você coloca todas as grandezas.
Professor, eu não sei o que é uma grandeza. Galera, grandeza é tudo que você pode medir. Todas as coisas que você puder medir é uma grandeza, tá? Bem simples. Então, você pode medir a quantidade de galinhas, você pode medir a quantidade de dúzias, você pode medir a quantidade de dias, tá? E depois, ó, ele pergunta quantas dúzias, não sei, chamo de X, de ovos serão produzidas por 8 galinhas, tá? Em 16 dias, perfeito? Agora é só achar aqui dúzias, ó. Mas antes, você tem que fazer uma avaliação. Saber se as grandezas vão ser direto ou inversamente proporcional. Se tiver com dúvida no assunto regra de 3, eu tenho um videozinho muito bom aqui no canal. Procura aqui em Matemática Básica regra de 3. Com certeza você vai tirar todas as suas dúvidas, tá bom? Muito bem, pessoal. Agora a gente vai fazer a avaliação se é direto ou inversamente proporcional. Bora lá. Sempre você avalia com relação à grandeza que tem o x, que no caso é dúzia, tá? Então ela vai ser a minha base, ela vai aparecer em todas as avaliações. E eu pego aí, ó, as outras que não estão sendo aí, tá certo? Procuradas, que no caso é galinha e dias, que eu tenho todas as informações. Então vou fazer primeiro dúzias e galinhas, tá ok? Então, ó, 100 dúzias de ovos são produzidas por 32 galinhas. Se você tiver apenas 8 galinhas, você vai ter mais ovos produzidos ou menos ovos produzidos? Tenho certeza que você disse que é menos ovos produzidos, não é? Por quê? Você tem menos galinha, então a produção vai cair. Então veja, à medida que o número de galinhas diminui, a quantidade de ovos também diminui. Como elas estão indo no mesmo sentido, a gente diz que isso aqui vai ser diretamente proporcional. Aí você vem aqui em cima da grandezazinha, ó, que não tem o x, e bota um d, tá certo? Esse dzinho é só para você lembrar que elas são grandezas diretamente proporcionais. Professor, aprendi uma seta que tinha que botar para cima, para baixo, não sei. Esquece isso de seta, tá certo? Pode esquecer. Faz isso aí. Só bota um dzinho em cima, que com certeza vai facilitar a sua vida. Agora, ó, você vem aqui em dias. 100 dúzias são produzidas em 10 dias. Se aumentar a quantidade de dias, você acha que vai aumentar ou vai diminuir a quantidade de dúzias? O que, que você acha? Com certeza, você respondeu que vai aumentar, porque agora você tem mais tempo para produzir. Então, a produção de ovos vai aumentar. Então, também vão ser grandezas diretamente proporcionais. Professor, para que, que serve saber se é direto ou inverso? Porque quando a gente for armar agora, a gente vai saber a maneira de armar, tá? Então, como é que fica a armação? O que tem o x, ó, 100 sobre x, tá? Vai ficar antes da igualdade. E o que vem depois, ó, como é direto, você bota da maneira que está lá na armação. Ó. Então vai ficar 32 sobre 8 vezes, ó, dias também é direto. Então não está 10 sobre 16? Você vai botar aqui 10 sobre 16. Ok, federal? Agora, ó, fica tranquilo, tranquilo. Ó. Simplifica que simples fica. Ó. Divide por 16 e divide por 16. Aqui de novo, ó, simplifica que simples fica. Aqui dá por 2 e aqui dá por 2. Quanto é que vai ficar isso aqui, galera? Vai ficar 100 sobre x. 32 dividido por 16 dá quanto? Muito bem, 2. 8 dividido por 2 dá quanto? Muito bem, 4. 10 dividido por 2, 5. E 16 por 16, 1. Se quiser, ainda dá para simplificar mais uma vezinha aqui, ó. Dá para simplificar aqui por 2, esses dois, ó. Então, simplifica. Que simples fica. Eu vou terminar aqui em cima agora, ó, vou ficar com 100 sobre x, que é igual a 1 sobre 2, vezes 5 sobre 1. Agora é só fazer a multiplicação aqui e depois fazer meio pelos extremos. Vai ficar 100 sobre x, 5 sobre 2. Federal, agora ó, meio pelos extremos. Vai ficar 5x, 2 vezes 100, 200. Ora, 200 vai passar o 5 dividindo. Quanto é que vai ser 200 dividido por 5, galera? X igual a 40. Resposta correta, letra A de amor, tá bom? Galera, dessa maneira a gente termina a nossa segunda etapa da revisão para a galera aí que vai fazer IEFs em todo o Brasil. Gostaria de agradecer a todo mundo que está curtindo e compartilhando os vídeos, tá certo? Muito obrigado mesmo. Essa revisão é para deixar vocês na cara do gol aí, só empurrar para dentro, que eu tenho certeza que vocês vão alcançar o objetivo de vocês de serem futuros federais, tá ok? Galera, muito obrigado a todo mundo aí que está com a gente. Um grande abraço e até a próxima, se Deus quiser. Valeu, galera! We'll be right back.